E olha, o presidente Jair Bolsonaro tem hoje reuniões com alguns ministros. Vamos saber os detalhes com Daniele Popov. Oi, Dani, bom dia. Oi, Renata, bom dia para você, bom dia a todos. O presidente Jair Bolsonaro já está aqui no Palácio do Planalto, mas a agenda dele começou cedo, lá no Palácio da Alvorada, com uma reunião entre ele e o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro. De lá ele veio para cá e o próximo compromisso dele, compromisso oficial na agenda, os próximos são na parte da tarde. Ele se reúne com mais dois ministros, Paulo Guedes da Economia, como ocorre sempre às segundas-feiras, e Abraham Weintraub da Educação. No final do dia, o último compromisso previsto é com o diretor-presidente da Anvisa, Antônio Torres. Bom, no final de semana, o presidente Jair Bolsonaro foi até Barretos, no interior de São Paulo, a participar da abertura da festa de peão de Barretos, a maior do país. Lá, ele assinou um decreto sobre bem-estar animal e visitou o Hospital do Amor, que é referência no tratamento do câncer. Referência no tratamento e na prevenção do câncer, o Hospital do Amor foi o primeiro compromisso do presidente Jair Bolsonaro em Barretos, interior de São Paulo. Ao caminhar no hospital, que atende gratuitamente pelo SUS, o presidente cumprimentou pacientes, funcionários e conheceu a unidade móvel de saúde. Fundada há 52 anos, a instituição de saúde filantrópica mudou de nome esse ano. Deixou de ser o Hospital do Câncer de Barretos e passou a ser apenas o Hospital do Amor. Por aqui são atendidas diariamente 6 mil pessoas de todo o país. Em todo o ano passado, o número de pacientes chegou a quase 1 milhão. Em Barretos, o presidente também participou da tradicional festa de peão do boiadeiro, que completa 40 anos. Com a arena lotada, o presidente ouviu o hino nacional ao som da viola caipira. Bolsonaro assinou o decreto que define a avaliação de protocolos de bem-estar animal. Fica a cargo do Ministério da Agricultura a fiscalização dos animais em festas de rodeios. Para o público, o presidente falou que a prioridade do governo é o desenvolvimento do Brasil. O meio ambiente pode e vai casar com o desenvolvimento. Enquanto eu for presidente, o desenvolvimento estará acima de tudo. O presidente Bolsonaro também cavalgou pela arena da maior festa de peão do país, que espera mais de 1 milhão de visitantes e movimenta mais de 200 milhões de reais. Vem gente de todo o Brasil, como este casal de Apucarana, no Paraná. Barretos é Barretos, né? Não tem igual, né? A maior festa de peão do mundo, né? Vai voltar? Com certeza.